Em clima de festa, o município de Santa Leopoldina, na região serrana capixaba, recebeu a caravana do governo do estado nesta quinta-feira, 29 de novembro. Na agricultura, foram entregues um caminhão, dois microtratores e um furgão para atender cinco associações de produtores rurais. No esporte, foi inaugurado o projeto Praça Saudável, com a instalação de 17 equipamentos para a prática de exercícios físicos na Praça da Independência, no centro da cidade. Também foi ampliado o projeto Campeões de Futuro. Além de futebol, o projeto passa a oferecer ginástica rítmica e jiu-jitsu. E ainda foi inaugurado um campo bom de bola. Os investimentos entregues em Santa Leopoldina passam de meio milhão de reais. A atual gestão já entregou 71 campos do projeto Bom de Bola. Até o final do ano serão mais 9. E em 2013, outros 70 campos. Nos projetos sociais nossos, uma demonstração clara da prioridade que o governo dá à vida saudável, que quer incentivar para que as pessoas tenham uma vida saudável e praticar o esporte é fundamental para isso. Vai ter atividade para toda a população do município participar. Esses projetos, esses materiais que estão sendo entregues hoje, abrangem todos os níveis da população leopoldinense.